Então, vamos lá. Fala, galerinha, beleza? E aí? Márcio aqui, JC Detona, apresentando mais um jogo hackeado aqui na The Live. Então, e mais tarde esse vídeo vai pra Cross TV, tá? Cortadinho, bonito, tirado os erros e as besteiras que eu fizer. Então, sempre lembrando pra você, se deixa aquele like aí pra poder crescendo aqui. Coloca nos comentários aí o que você tá achando desses vídeos que eu tenho trazido, assim, relacionados a jogos antigos hackeados com melhoramentos. Parece que a gente possa voltar a eles, né? Ou então ter ideias de pessoas que querem fazer uma sequência de jogos antigos. Então, nesse jogo, nessa vez aqui que eu estou trazendo para vocês é o The Legend of Zelda: A Missing Link, que é um jogo que o cara imaginou por. O que foi que o Link fez entre o Ocarina of Time e o Majora's Mask? Ele vai tentar contar essa história pra gente, né, através dos olhos e da criatividade dele. Já comecei a jogar um pouquinho aqui, mas na verdade só fiz quase nada, só pra ver como é que tá realmente as coisas. Vou começar outro jogo aqui. Deixa alguma coisa que explica pra você pra não usar o file number, o número 1. Então eu vou. Porque eu tô usando o 2 e o 3 agora. Queria colocar o JP, nome do canal, claro, né? Cabe certinho. Nossa, vem comigo então. Momento de tradução. De acordo com as lendas passadas de geração em geração pela família real de Hyrule. Uma vez teve um garoto que vivia pacificamente, profundamente, profundo na floresta. Mas um dia, uma fada mágica Navi informou ao garoto que seu destino era salvar o reino de Hyrule do grande rei do mal, Ganon. O garoto então embarcou na sua jornada e conquistou e derrotou muitos inimigos, enquanto Navi também o guiava. Navi. Navigation. Ganon, que legal. Ele viajou pelo tempo e encarou Ganon, que lutou bravamente, então Hyrule foi salva. Tradução simultânea, a gente lembra, isso é um trabalho de profissionais. Princesa Zelda então mandou o garoto de volta para o tempo para reviver a sua infância. Juventude. Foi dito então que depois de completar a sua missão, o garoto viajou por uma secreta jornada. Mas o que o levou a essa jornada? E para onde o Navi foi? Então, esse jogo, The Legend of Zelda: The Missing Link, é sobre essa jornada que ele teve que fazer entre Ocarina e Majora's Mask. Até o jogo tá realmente buried pra tá assim. Deixa eu ver. Tá reto, deu medo. A maior resolução 4 por essa daqui. Oh, aí ficou grande demais pra cá. Ah, justo. Agora tá bonito, rapaz. Beleza. Ah, eles parece estar bem diferente. O modelo do Link tá baseado no Majora's. Rupees, já tem um escudo. Oh,
Pra ser Detona, já voltou? Deveria visitar a Saria. Eu tenho certeza que ela sente muito sua falta. A magia da porta da sua casa apenas abrirá com a música dela. Ah, aquela música. Eu ainda sei a música dela. Ih, rapaz. Não tem equipamento nenhum. Seria só. Tem a música dela e tem a música de Epona já de cara. Essa é uma missão curtinha, hein? Passa os picos, só passa as duas músicas, dois itens ali. Diferente ali. Poucos itens aqui. Curta, bastante. Eu acho que isso é uma aventura curta. Aqui, caso você queira. Ah, tá aqui o. Música da Saria, legal. Oi, fia. Oh, fala com eu. Ah, tá. Tá de volta, JC. Deveria visitar a Saria. A casa de Saria é na colina à minha direita. Ali? Oi? Ok. Vou esperar um pouquinho aqui embaixo. Que nave foi, JTC? Você a perdeu? Talvez Mido estivesse certo sobre você. Olha que. Ah, fuleiragem. Tá cavando? Ele me pediu para cortar esta árvore, mas é impossível. Estema, não sei o que é estema, desculpa, pessoal. Talvez o caule, né? O caule é muito grosso. Talvez cortar uma árvore fina que esteja morrendo seja mais fácil. Certeza, né, filho? Talvez isso seja uma dica? Pra peixes? Aí ainda tem as. Segredinho de rupes. Ó! Oh, tava lendo em algum canto quando você joga esses jogos emulados com algum controle hoje em dia. O direcional ele tem um formato diferente. Tem. Interessante. Não sei explicar mais porque faz tempo que eu vi. Bem-vindo de volta à floresta, JC. Hã? Que navio foi? Ela não tá comigo, não. O vídeo não estava certo sobre mim. Ai, meu Deus. Pego tu. Ele não pulou. Ele pulou. Ah, não alcança. Nem lasca. Interessante. Ah, não. Ido?
Ah, olá, carinha. Está de volta? E você perdeu a sua fada? Sabia que tinha algo de errado com você. A não ser que você também quer fazer uma ponte, você não pode passar por aqui. O caminho caiu. Ei! Olá, caçaria. É na outra. Vocês podem estar guardando algum segredo também. Bombas depois, talvez. Depende de... Oi. Essa. Desafio, pegar aquela rúpia. Ah, não dá. Aqui que toca a música. Vamos dar uma volta aqui por cima. Rupia. Olha a animação, efeitos. O cara tá. Um joguinho bacana, hein? Eu esqueci o nome da pessoa que fez esse hack, me desculpa. Detona, escute com atenção. Essa floresta está em grave perigo. Tem a proteção divina da grande árvore Deku. A floresta está começando a morrer. Pior ainda. O demônio coletor de fadas começou a capturar todas as fadas na terra de Birule e vai chegar daqui a pouco aqui também. Diante de você está um baú com um presente de adeus de um dos seus amigos. Por favor, use esse presente para salvar as florestas e trazer de volta suas fadas. Bacana. Soul Charge. Você ganhou a Spirit Sword carregada de almas. Agora você pode carregar o Spin Attack. Ou atacar com um raio de lâminas a sua vida cheia. Legal. Uma voz que emanava de dentro do baú quer que você leve isso. Mas também não importa. A Saria também não se preocuparia se você prestasse ela por um tempo. E ela está. Oh, que nice! Ah, that's awesome. Bacana. Vamos lá. Até com isso agora eu posso cortar árvores. Ah, mas não corta. Começou a chover. Ah, não, era por cima. Deixa eu ver aqui com eles. Depois eu volto ali no início. Eu odeio admitir, JC, mas eu não posso deixar essa floresta. Nós, coquires, não podemos sobreviver fora da floresta.
Você conseguiu cortar esta árvore? Você consegue cortar esta árvore? Como você ir atrás daquele demônio e ser o herói que todo mundo diz que você é? Eu também perdi a minha fada. Significa que você tá na minha lista, sei lá. Mr. No Fada, Senhor Não Fada. Tu também perdeu tua fada, como é que tu me chama de Senhor Não Fada? Mesmo que eu admita ter sido um pouco duro com você, tu conta como uma minha desculpa, tá bem? Sim! Essa é a dica! Que legal! Aí eu quero ver lá, tô curioso. Segredo de todos os speedrunners. Tá de costas mais rápido. Eita, pô. Ah, não dá pra ir, tá pecado. Esperto você. Queima? Já tem os bichinhos aqui? Uns Deku Scrub aqui, né? Cadê Natali? Ok, já vi o que eu queria ver, não tem nada. Bora embora. Ele fala agora. Ah, ok. É uma coisa. Nossa, caminhozinho fino. Cruel. Zip Woods. Não esqueça sobre o Spin Attack do Detonator. Cure o B por um tempo e depois release. Solte-o. Para dar o ataque giratório. E solte os. Mesmo assim. Eu acho que naqueles protótipos de Zelda de vídeos antigos que eles mostravam na. No tal do Space World que a Nintendo mostrou pela primeira vez, eu lembro que tinha raiozinho. Ó, oh, que música massa. Afinal. E você? Não pense em passar por mim. Eu sou o guarda que guarda este caminho. Guarda que guarda. Sou o guarda que protege esse caminho para Deku Grove. E nunca ninguém passou por mim. É mesmo aquele muito assustador coletor de fadas. Ele não passou por este direto por este portão. Você não vai também. Meu parceiro aqui gosta de agir muito. Agir com dureza, né? Muito. Não levaria ele muito sério, se fosse você. Mas preste atenção no coletor de fadas. Anju! Não, Anju é o nome dela na Majora's, né? Uma versão dela. O que, é que eu faço? Cluck Cluck Ranch. É logo na, é mais na frente, mas os guardas de Deku não me deixam visitar. Você, por favor, garotinho. Poderia tentar passar? Eu cuco os pecados de nascimento. Ok. Sobe, não? Ok.